E só alegria, gente, ó. E o bicho tá pegando, anarquia, anarquia. Correndo quanto tempo, ó. Aí, gente, ó, tarde inteira trabalhando. O gouro vai chegar a taçar o pó da gaita. Quase na hora de tomar um todinho já. Aí, ó. Como eu vi, se já tá dando uma melhoradinha, ó. Ó, ó. A sofrência aqui preparando as paredes. A Mari lá pintando lá a porta também. Hã? Começando, ó. Ó o telhadinho pintando o telhado. Eita, bicho, que deu trabalho. Por isso nós estávamos com o tintel no canto dos olhos. Aqui já tá quase no jeito, ó. Ó. Ó, 8 pessoas esse quarto aqui, ó. 10. 10, né? 2, 4, 6, 8, 10 pessoas esse quarto aqui. Aí, ó. Hã? E vamos continuando o trabalho. Vamos continuando. Quero mostrar pra vocês passo a passo como vai ficar. Né? Lá, olha, o salão de rachar, gente. O mundo tá acabando em água aí e aqui nada de chuva ainda. Olha a folga dessa Pandora. Essa só dorme. Sei lá se é escorado pra não cair de preguiça. Deus me livre. Vamos que vamos, gente. Vamos trabalhar mais um pouco e vamos voltar pra vocês o passo a passo. E só alegria, gente, ó. E o bicho tá pegando. Anarquia, anarquia. Correndo quanto tempo, ó. Bom dia, meus amigos, bom dia, bom dia. Hoje é 4 de fevereiro. Continuando aqui o nosso dia a dia aqui. Doido pra acabar logo a seleção, já, mas já tá mudando a cara de novo. Uma tratada nas criação aí. Tá com a fome só. Ah, danado, hein? A gente vai ter bastante franguinho na panela, hein? Comer com pulenta. A sofrência ali toda. Acabamos de acordar, tomar aquele cafezinho esperto. E vamos que vamos, né? Vamos que vamos. Mais um dia de trabalho aí, com a glória de Deus, dando força e saúde pra nós aí, pra nós ajeitando isso aqui. Espero que vocês vão gostar do nosso vídeo aí. Só o passo a passo aí, quando vai ficar nosso humilde rancho aí. Deus abençoe a todos. E até daqui a pouco. Já voltamos. E lá vamos nós, mais um dia de labuto. Mais um dia. Soltando o aço aqui. Hoje é dia 4 de fevereiro. Correndo atrás aqui para nós receber melhor nossos amigos clientes aí. Aí a mulher tá me explorando, gente. Se alguém souber o telefone do João da Penha, por favor, me avise. Quem disse que você não sou? Ó, dá para fazer remédio. Olha, alguém precisa de para fazer remédio, ó. Ó, tá comendo. Rapaz, nunca já se viu isso. Isso é raro. Eu nunca se vi isso, rapaz. Trabalhar de domingo, bichinho. Isso é contra a regra. Mas com satisfação, estamos ajeitando aqui. Para deixar o máximo, assim, um lugar simples. Mas por menos tudo bem organizadinho. Para quando vocês vierem, né? Deu um pouquinho de organização. E olha aí, ó. Como é que a Vanessa está fazendo. Quando eu estou fazendo uma coisa, ela está fazendo outra lá. Ó. Vai mostrar lá, velho. Eu tô na parede de cá também, fazendo os retoques. É isso aí. Tem a de cá ainda pra fazer. Daqui tá quase pronto já. Vou mostrar o quarto pra vocês, como que tá ficando. Que a gente já limpou. Ficou assim. Esse é um dos quartos. Vamos que vamos, né? E a bagunça tá grande ainda. E vamos lá. Aí, meus amigos, ó. Olha como que tá ficando. Ó. Ó. Esse é um quarto pra 10 pessoas. Né? O tipo alojamento. O banheiro aqui. Já tá mandando lá como fazer a reforma. Aí, ó. Como que tava aquela... Início, como que tá ficando, gente, ó.
Ali o banheiro, aqui a pia de um fogão. A outra parede que a Vanessa fez aqui, ó. Né? Ó, e não paramos não, paramos agora, gente, aí, ó. Agora, quase 9 horas da noite. E a sofrência ali com o Taldinho, a Mari também. Você tá me filmando, né, Mari? Não, Mari. Só porque nós estávamos se lascando, você não filmou, né? Não, mostrei sim, velho. Vocês trabalhando, vocês duas trabalhando hoje. Acabado, aí, gente, acabei de acabada sentar, que a gente eu não estou conseguindo nem respirar. Acabamos de parar agora. A aqui. Sola dos pés tá em miséria. Olha a bagunça que tá indo aqui, ó, o quintal, ó, ó, ó. Olha que daí aqui, gente, mas tá ficando ajeitado para receber vocês, ó. Ó, olha a outra parede. Ó, aqui é uma cozinha, já tá tudo pré-organizada, né? Aqui é outro quarto para 4 pessoas. Lá o banheiro, ó. Lá não, vai lá e mostra. Né? Aí. Estamos aqui, ainda tá com a empreitada, acabou, acabou nada. Nós estamos aqui no ralo da bexiga, gente. Lá, ó. E lá agora no outro quarto, ó. Vou mostrar pela janela aqui, assim. Olha como que tá lá dentro, gente, ó. Olha. Olha a anarquia. Acabamos de roletar agora, amanhã é da segunda mão e vou mostrar para vocês. Se vocês gostarem do nosso vídeo, compartilhe com os amigos, se inscreve no nosso canal e contagem regressiva para abertura da pesca, hein? 20 e... Hoje é dia 5, 4? 24 dias para abrir a pesca. E vamos que vamos, Deus abençoe e até amanhã. Bom dia, meus amigos, bom dia, bom dia. Bora tomar um cafezinho. 5 e pouco da manhã, dia 6. Tratei já as criações. Tomando um café esperto para agarrar de novo lá dentro. Com a bala dentro lá, que Deus me livre. Nós estamos com uma semana aqui dentro. Estamos arrebentados. Ainda não acabou não, gente. Ainda tem ainda, ó. Tem as árvores. Vou deixar tudo bem arrumadinho, né? Tem que roçar lá o quintal lá ainda. É. Eu falo que nem tudo é só pescaria, eu falo que nós também pega pegando também, né? Faz isso, não vai nem no rio olhar a cara do rio como que tá. Aí, vamos que vamos, né? Aí, gente, ó. Estamos quase acabando. Em nome de Jesus, logo, logo nós acaba. Cozinha, uma outra cozinha aqui. E a sofrência... E só no ralo. Aí, ó. Essa aqui agora é só tirar essa fita e faxinar agora os quartos e montar esse pra vocês verem. Ó, a arte da patroa, ó. Tira do outro lado, amor. Nossa, mas tá calor, hein? Misericórdia. Tá na hora de tomar todinho, velho. Sprite. É, gente, a vida aqui não é fácil não, né? Rala duro também, ó. Já nós voltamos para você ver o resultado. Aí, gente, começou a dar formato já a arte da Vanessa, ó. Ó. Aí, gente, ó. Já no formato. Você é pintura 3D, velho? Que fala? É pintura da sofrência, né? Ai, ai, ai. Eu não sei lá quem falou 3D, eu lá sei o que é isso, gente. Ai, ai, eu acho que é 5D, 5 dedos, o cara para nós fazer isso aí. É, então vai pra 5D. Mas, gente, ó, que ainda não acabou o serviço não, hein. Acabando isso aqui, nós vamos organizar o quintal ainda, calçada para fazer, pintar árvore, roçar. E vamos acompanhar, eu quero que vocês acompanhem aí, pra você ver como vai ficar depois, hein.
Vamos que vamos, só alegria.